Estamos aqui de volta, doutor André Viana, dermatologista, falando tudo sobre psoríase e nos orientando quais as causas, os tratamentos, como é que a gente pode diagnosticar, perceber se a gente tem ou não, se é uma dermatite, justamente isso que a gente está falando aqui no programa. Agora, como hoje é dia de beleza também, vai um toque para você valorizar o que você já tem de melhor. A gente sempre fala aqui no Falando Nisso sobre o Salão Imagine Beauty Studio, que está hoje no maior shopping do Vale do Paraíba, o shopping queridíssimo Vale Sul Shopping. Tem cabeleireiro, estética, depilação, manicure, massagem. Isso aí, ó, só alguns, hein, dos serviços oferecidos por uma equipe de profissionais mais do que bem preparada para surpreender você, suas maiores expectativas. Você pode encontrar com as amigas, se cuidar. Imagine Beauty Studio, todo planejado, pensando em você, na sua família. Não se preocupe com os filhinhos, porque tem uma área infantil, salas bem equipadas, com beleza e conforto e um atendimento, gente, diferenciado, com tanto carinho. Imagine Beauty Studio, um lugar para realçar ainda mais a sua beleza, Luquinha. Que legal, hein? É bom ficar bonita, não é verdade? Então se cuida e vai lá, que é um lugar bem legal também, bonito, viu? Eu fui visitar, muito bonito, bem grande. Bom, agora a gente vai ficar por dentro das curiosidades do dia. Eu vou dar uma adiantada para vocês o que vai rolar no República de sábado. Eu conversei com o Breno Barreto, que é um DJ aqui da nossa região, que está conquistando o mundo. E também eu fui numa feira lá no Vale Sul de beleza. E eu aprontei com o nosso cinegrafista e vocês vão ver agora um pouquinho. Para você, mulher feia, tem jeito? Com certeza, olha eu aqui. Ah, não existe mulher feia, existe mulher que não se cuida. Ah, que bonitinho. Quando os cabelos são lindos, tudo é lindo de uma mulher. Não existe mulher feia, tem mal cuidada, né? Mulher que não é bem cuidada, mete corno. Na verdade, eu acho que não existe mulher feia, eu acho que existe mulher pobre, né? É o que eu acho. Eu acho que quando você é rica, cara, você investe em tudo, paga o quanto for, mas pra ficar bonita, vale a pena. Se você tem dinheiro, gasta, ué. Porque eu sou rica! Eu sou rica! Tá gravando? Tá gravando? Então é o seguinte, pessoal. Eu, vendo todo esse ambiente de beleza aqui, tive uma ideia. Porque atrás das câmeras tem um cara que tá com o cabelo também todo horrível. Então eu vou conseguir pra ele fazer a sobrancelha e o cabelo. É isso mesmo, Daniel. Você, ó, então dá aqui pra minha câmera. Você gostou da ideia, né, Daniel? Vou ter meu dia de princesa aqui. Então você topa de boa, né? Ah, dá, topa. Você me paga, eu tenho que topar, né? Segura o microfone de você a partir de agora. Vai doer? Vai doer? Vai. Oh, que situação que você me coloca, hein, cara? Ah, você tá gostando. Tô adorando. Eu vou ter meu dia de princesa aqui, eu vou sair outra daqui, menina. Au, au. Então, sábado às 11h30, você pode conferir e ver como que ficou a sobrancelha. Ficou bonita a sobrancelha. Ficou bonita, Dani. Ficou bonitinho. Ficou limpinha, assim, ficou bonitinho, né? Bom, outra curiosidade é sobre o nosso assunto de hoje. O primeiro estudo brasileiro para mapear a psoríase no país foi feito com 867 pacientes tratados em 26 centros de referência. E revelou que 70% apresentou outras doenças associadas, sendo 75% obesidade e sobrepeso, 32% hipertensão, e 26% a depressão. Esse lance do peso realmente é verdade, doutor? É, porque a pessoa, ela já fica tão triste com aquilo ali, ela já sofre de depressão, então todas as outras coisas em decorrência da depressão, e a obesidade é uma delas, talvez seja por isso. Mas a gente nota que as pessoas que têm psoríase têm uma saúde boa, não tem, assim, vários problemas de saúde, não. Agora, a psoríase é tão danada, que olha só como ela se confunde com micose na unha. O Dani separou. Não parece, nossa, uma micose isso? É psoríase, né, doutor? É, até eu me confundo às vezes, é muito parecido. O que ajuda a gente é que geralmente a pessoa tem psoríase em outros lugares do corpo. É difícil uma psoríase puramente ungueal, só na unha. Então, mas que é muito igual, é muito parecido, é isso. Então, aí, muitas vezes a pessoa trata uma micose achando que é micose de unha e é a psoríase. É, e quando a gente vê que a medicação não curou, a gente até muda o diagnóstico e começa a pensar em psoríase. Aí é tratamento via oral e também tópico? Bom, aí o tratamento são vários, né? Tem desde via oral, tópico, tem esse também que nós expôs, a gente expôs da luz, da pulva. Então, tem vários.
várias opções. Então, se você está se automedicando, achando que está com micose na unha, de repente, ah, não está curando, não está sarando. Está sarando porque, de repente, pode ser psoríase. Muito sério mesmo. Se um médico confunde, imagina a gente. Com certeza. Mandar um beijo para a Paty, que faz aniversário hoje, 37 aninhos. Deus te abençoe muito, viu, minha linda? E um beijo também para a mãe do Tiago, que está assistindo. E o Tiago, que falou para mim, Sol, que ele tem psoríase nas mãos e dói demais. Dói muito. Mas que dura apenas 2 semanas. Tem isso mesmo, um tempo que dure se a pessoa não cuidar? Qual idade? Ou se a... Ele não falou, mas pela foto dele aqui, né? Não, ele não falou a idade dele, mas pela foto ele é jovem, deve ter uns 20, 16, por aí mesmo. Tem que ver também a atividade dele, se ele também tem hábito de lavar a louça, ou detergente, às vezes ele lava o carro com detergente final de semana, ou na empresa que ele trabalha, ele põe a mão num produto químico. Isso não é ideal para quem aí tem psoríase. Pra... Psoríase é um veneno, agrava mesmo. Então, a mulher que tem psoríase na mão não pode lavar a louça. De luva, de luva. Com a luva está liberado. Ah, Solange de Moraes. Mas, por exemplo, um pedreiro que trabalha com cimento e tem psoríase nas mãos, é um desastre, ele tem que mudar de profissão. Ai, meu Deus. Olha só. Sério? Bom, doutor André, a gente queria continuar esse papo a tarde inteira aqui, mas, infelizmente, o nosso tempo está terminando. Eu queria agradecer demais a sua participação e já deixar um outro convite aberto para a gente voltar a falar sobre vitiligo, ok? Eu que agradeço. Obrigada. Obrigada, viu, doutor André? Luquinha, a gente pôs um site bem legal aí, recomendado pelo doutor, tá aqui, né? É isso, é o pulva.com.br, pode acessar a nossa página no Face, você vai encontrar é o primeiro tópico aqui que você vai achar, tá bom? Okay. Quem levou esse CD tão legal do Marcelo Camelo foi a Patrícia Maciel. Parabéns, Patrícia, ganhou o CD. E eu vou me despedir de vocês, aqui umas 3 semanas eu volto, passa rápido, né, gente? Boas férias, aproveita bastante, Luquinha. Por que que o Luquinha está se despedindo hoje? Porque amanhã, devido à transmissão do Mundial Sub-17, a gente não vai estar aqui com você no Falando Nisso, a gente volta na segunda-feira com a Gleice no lugar do Luquinha, porque o Luquinha está saindo de férias, vai descansar, vai aproveitar bastante. Eu mando umas fotinhas para vocês, para vocês me acompanharem. Ok, doutor André, obrigada mais uma vez, Luquinha, beijo, boas férias, a gente vai sentir saudade. E vocês fiquem com Deus, a gente se vê na segunda-feira. Um ótimo, excelente final de semana. Até lá, então. I ain't a soldier, but I'm here to take a stand because we can.